medir o poder de sedução dos nossos melhores amigos, os cães. E conseguiu, viu? Os pesquisadores descobriram com qual idade eles atingem, digamos, o auge da fofura. E o que nós, seres humanos, temos a ver com isso. Olha só esse focinho. Esse narizinho. E a patinha. Tudo assim mesmo, no diminutivo. Aí junto caminhar meio desajeitado, a disposição infinita para brincar e muitas lambidas. Como não se apaixonar? É que o olhar deles, o jeito deles é totalmente fofinho, parece um ursinho de pelúcia, né? E eu acho que a gente tem essa coisa de querer cuidar, né? Como que era o Alfredo quando ele era filhotinho que você pegou ele? Observe a reação da dona do Alfredo quando pergunto sobre como era o cachorrinho dela bebê. A carinha, as patinhas minúsculas, a carinha, o narizinho, tudo. A expressão muda completamente. Ela franze a testa, joga a cabeça para o lado, sobe os ombros, faz um gesto de fragilidade com a mão e se enche de ternura ao falar. Tudo no diminutivo. A carinha, as patinhas minúsculas, a carinha, o narizinho, tudo. E não é só ela. A vontade de pegar no colo, né? Tá passando que nem um bebê, eles precisam de cuidado, carinho. Por que será que essas bolinhas de pelo causam este tipo de reação no ser humano? Essa forma arredondada que desperta algo em nós, né? Que não é consciente. Mas atenção, esta forma arredondada tem prazo de validade. Só o suficiente para nos seduzir. 16 semanas de idade, o filhote já começa a atrair mais a atenção, o desejo de cuidado das pessoas, né? E vai se manter essa característica até uns 4 meses no máximo. Neste canil, os filhotes estão na idade considerada a mais fofinha. A ninhada da raça Jack Russell está chegando nos 2 meses. E os Dash Hound, raça também conhecida por salsicha, estão com 70 dias. E a cidade já tem uma personalidade praticamente formada, já começam a brincar, já começam a interagir. Fofura. Não tem palavra melhor para definir um filhotinho de 2 meses, tem? O cachorro foi a primeira espécie a ser domesticada pelo homem há mais de 15 mil anos. A suspeita dos cientistas é que a evolução dos cães ao longo desse período se deu muito em função dessa ligação tão próxima com a gente. Quando os filhotes desmamam e começam a se virar sozinhos, é que eles atingiriam o auge da fofura, só para conquistar os nossos corações. Os cães teriam aprendido a desenvolver essa fofurice toda exatamente para se tornarem atraentes para os humanos, a espécie mais próxima deles. É como se fosse um truque biológico para garantir a sobrevivência. Além de um comportamento mais gracioso, os animais teriam adquirido características físicas específicas nesta idade. São mais redondinhos. Há uma demanda muito alta de cuidados. Esse cuidado parental ou maternal, principalmente, é estimulado por esse aspecto. A visão dessa forma desencadeia o comportamento de cuidado. Claro que junto com hormônios e outros elementos que vão fazer parte, mas a questão visual é muito importante. A conclusão é de pesquisadores americanos que investigaram o motivo de nós ficarmos tão bobos diante de um filhotinho de cachorro. Eles pediram a 51 voluntários que olhassem fotos de cães de diferentes raças e idades e classificassem cada uma delas como muito atraentes ou nem um pouco atraentes. É muito fofinho. Nossa, ele parece uma criancinha, né? Uma curiosidade apontada pela pesquisa. Os recém-nascidos não eram considerados tão bonitinhos assim. Pelo contrário, com o passar das semanas, é que eles foram se tornando mais atraentes para os entrevistados. Até atingir o auge, entre 8 e 10 semanas de vida. Bem a época em que eles saem da barra da saia das mães e entram nas nossas casas. Espertinhos, hein? Ele não
está com o sistema nervoso dele pronto, toda a capacidade neuromuscular, ele ainda não tem a força para enfrentar o mundo, ele precisa ainda de ser cuidado pela mãe. Mas o que aconteceu que no processo de seleção artificial, como esse filhote, ele é, entre aspas, né, entregue para o cuidador humano, então ele vai deslocar, quem vai cuidar desse filhote agora é o ser humano. Então quanto mais fofinho ele for, mais chance de receber cuidado. A mesma artimanha é usada por bebês humanos. Já reparou que quando pequenos, nós temos o rosto redondo, pernas e braços roliços, uma barriguinha saliente e olhos grandes? Esse formato todo arredondado, de acordo com especialistas, ajuda a despertar nossos instintos de proteção. A gente fala para uma criança, para um pai, né? A gente fala assim, nossa, teu filho cresceu de repente, olha, já está com cara de gente. Ou já está com cara de hominho, olha, parece uma menina mesmo, olha. A mãe do Andrei e dona do Thanos sabe bem o que é isso. Desde que o pequeno Dash Hound chegou na casa, ela passou a ver a semelhança. Eu acho que é o jeito de andar, que ele anda, parece meio assim, as patinhas curtas, né? E a carinha, que ele é bem delicado, olha pra você, aquele olhar de meigo, parece que bebê, né? Ai, mamãe, eu quero alguma coisa. Igual quando já era o Andrei, que era menor, agora já cresce, começa a ficar bagunceiro, né? O novo membro da família é agitado e carinhoso na medida certa pra atingir o coração infantil do Andrei. O Andrei ficava o tempo todo quase no celular, a gente ficava brincando, mas agora, com o Thanos, tá mais interagindo. Porque ele brinca, ele é um bebê, ele pega bolinha, ele corre pela casa. Quando adultos, os Dash Hound têm o focinho alongado. Compare agora com o Thanos. Como o dele é menorzinho e mais arredondado, sem falar na pata, bem gordinha. Pode reparar, até os animais que aparecem nos desenhos animados foram criados na medida certa para nos deixar apaixonados. Por exemplo, no clássico A Guerra dos Dálmatas, aqueles filhotes têm todas as características da fofura. E para completar, são muito sapecas. Eu também! Que tal, papai? Ei, um momento! Washington também se apaixonou por um filhote da raça Jack Russell. Mylon logo vai para casa dele, assim que tomar todas as vacinas. Até lá, as visitas ao canil são semanais. Eu gosto mais dessa parte do focinho, assim. Acho mais bonitinho que essa parte da carinha dele, assim. Que agora, por enquanto, tá meio gordinho, né? Depois, quando ele fica adulto, ela afina um pouco mais, né? Washington escolheu o cãozinho pelas fotos que a Mari, a criadora, mandou para ele. Nessas imagens, a ninhada era recém-nascida. A opinião dele coincide com a da pesquisa. Mylon está mais fofo agora, aos 2 meses, do que quando era mais novo. O fato dele ser gordinho, assim, bonitinho, assim, cachorro. Em geral, né? O gordinho é bonitinho. Tipo nenê. Tipo nenê. Mas o especialista chama a atenção para a interferência do homem no desenvolvimento das raças. Algumas delas foram manipuladas, justamente para preservar as formas arredondadas, quer dizer, fofinhas, mesmo na idade adulta. Esse é um elemento muito importante, principalmente em animais de companhia. Então você vai ver, por exemplo, os shih tzus, os lhasas, os pugs, são todos animais mais arredondados, mais fofos, né? Como a gente acha, né? Sente, né? Porque justamente nós, esses animais originalmente foram selecionados para companhia, né? Quando um cãozinho tão pequeno olha desse jeito, nós nem nos damos conta do que diz a ciência. Os sentimentos de amor e cuidado são instintivos, assim como o amor de pai e mãe.